não há dúvidas. Do dia para a noite, nossa vida mudou. Mudou de lugar, de ritmo, mudou a dinâmica, a perspectiva. Mudaram os planos, mudou a forma como vimos o que passou. Mudou o ponto de vista, mudou tudo. O que podia, já não pode mais. E o que não podia, agora é dever. Não dar beijo, não ir visitar, não chegar perto dos mais velhos, não usar o celular na aula, não ficar o dia todo na frente do computador. Agora é só assim. Cada um na sua, todos na mesma. Não foi fácil, não é fácil, mas há o tal do novo normal. E é com isso que a gente se renova, se reinventa. Não é a primeira nem a segunda vez. Se tem uma coisa que sabemos bem, como povo, como comunidade, é como achar um novo caminho no meio do desafio. E a gente sabe bem, só é possível se fizermos juntos. Nossa história já nos ensinou e agora podemos pôr em prática mais uma vez. Onde a gente estiver, estamos conectados. Não é a videochamada ou a foto pelo grupo. É a nossa conexão em sua essência. Aquela que viajou o tempo e existe até hoje. Somos essa conexão. Aquela que nos permite compartilhar da mesma reza a cada Shabbat ou da mesma Arkadá em qualquer roda do mundo. É isso que nos conecta, o que é único, imutável, que nos dá forças para acreditar que nada é impossível e mais do que isso, que tudo vai passar.